Dá uma molhada, não é comigo não, velho. Bateu o retorno já já. Caralho, a chuva. Melhor, é maior que duas motos, três motos, velho. Melhor, milhada, hein. Nossa, velho, é que chuva. Molhando meu saco. Tomara que não segue minha câmera. É desse lado aqui. Ah, isso. Ah, é piado.
chuva do Johnny. O milho agora não. Ostenta aí as três motocas. Na chuva é foda acelerar, velho. Vamos descobrir como tá o celular e a carteira. Eita porra. Molhada. Estou com a cueca molhada. Estou com a cueca molhada. Quan, quan, quan. Estou com a cueca molhada.